Olá pessoal, bom dia. Quem fala é o professor João Gonçalves Neto, zootecnista do canal Portal da Pecuária, trazendo mais uma dica para você, produtor rural, que é aumentar a sua produção de arrobas por hectare. A dica que eu trago hoje é uma dica fundamental para quem trabalha com recria e com engorda, quem trabalha também com ciclo completo, né, que é o impacto da suplementação na época seca na fase de recria. Então vamos lá, impacto da suplementação na época seca, na fase de recria. Primeiro, sempre que eu falo de suplementação, o que, que é suplementação? Suplementação, o próprio nome já diz, eu vou suplementar alguma coisa que está faltando. Se eu trato de animais a pasto, nós vamos suplementar o quê? O que está faltando no pasto. O que está faltando no pasto na época seca do ano? Primeiro, nós precisamos entender que na época seca do ano nós temos uma menor produção de forragem. Então eu já tenho uma menor qualidade e uma menor quantidade de forragem na época seca do ano. A produção de forragem no Brasil ela é sazonal. Eu tenho uma alta produção de forragem nas águas, na primavera e no verão, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, uma alta produção forrageira devido a fatores climáticos, alta temperatura, alta luminosidade, alta precipitação pluviométrica, o solo está mais úmido, então eu consigo ter uma alta produção de forragem na época das águas. O animal consegue ganhar pasto aí na época das águas, um bom pasto, uma boa suplementação mineral, 800 gramas por dia, 850 gramas por dia, 500 gramas por dia, depende do pasto, depende do animal, depende do suplemento. Até 1 quilo por dia o animal consegue ganhar nas águas, um bom pasto. Se o animal tiver uma boa genética, o pasto tiver no seu máximo valor nutricional, o animal consegue ganhar até 1 kg por dia a pasto na época das águas. Chega na época seca, 80% a 90% da produção forrageira ocorre nas águas, devido a fatores climáticos, luminosidade, temperatura alta, luz alta, alta temperatura, alta precipitação, alta produção forrageira. Na época seca do ano ocorre o quê? Eu tenho baixa precipitação, então praticamente não chove, eu tenho menor luminosidade, menores temperaturas, menos luz, menor produção forrageira. Em torno de 10 a 20% da produção de forragem anual ocorre na época seca do ano. Então eu já tenho uma menor produção de forragem na época seca do ano. Já tem uma menor quantidade. E a qualidade? Como é que está a qualidade do pasto na época seca do ano? Na época seca o pasto vai amadurecendo, vai aumentando o teor de fibra, o pasto fica mais fibroso, rico em carboidratos fibrosos, celulose, hemicelulose, principalmente lignina, que não é um carboidrato, é um composto indigestível, e o pasto fica mais fibroso, com isso diminui a digestibilidade desse pasto, o animal consegue aproveitar menos esse pasto. Na seca o pasto está mais seco, está embuchado, o animal não consegue aproveitar de forma adequada como ele aproveitaria na época das águas, que o pasto está com menos fibra, com mais proteína, com mais energia, mais digestivo. Na seca é o contrário, o pasto está com alto teor de fibra, o pasto está com baixo teor de energia. Quanto maior o teor de fibra, menor a digestibilidade, menos energia para o animal. E principalmente o pasto na época seca do ano está com baixo teor de proteína. Baixo teor de proteína. Qual a importância da proteína para o ruminante? As bactérias do rumen, quando eu falo ruminante, né, é o animal que rumina. As bactérias, todo bovino, ele tem o estômago multicompartimentado. Ele tem o retículo, o rumen, o omaso, o abomaso. No rumen se encontra bilhões de bactérias, protozoários e fungos, mas mais bactérias. Essas bactérias que estão no rumen é que vão digerir o capim, que vão degradar a fibra do capim, tá? Quando a bactéria pega esse capim, ela fermenta esse capim e produz energia para o animal na forma de ácidos graxos voláteis. Então, a bactéria, quando digere e fermenta o capim, ela está produzindo energia para o animal, né? Para esse animal ganhar peso. Na época seca do ano, o pasto está com baixo teor de proteína. A bactéria precisa de proteína para se multiplicar. Se o pasto está com baixo teor de proteína, a bactéria não consegue se multiplicar. As bactérias ruminais não conseguem se multiplicar no rumen. Ou seja, na época seca do ano, pelo baixo teor de proteína bruta do pasto, as bactérias ruminais não conseguem se multiplicar. Diminui a quantidade de bactérias no rumen. Com menos bactéria no rumen,
Quem é que vai digerir o capim? Então a digestão do capim, a fermentação do capim, o aproveitamento da fibra fica menor. Tá? Então o que mais limita o ganho de peso na época seca do ano é o teor de proteína. Porque o baixo teor de proteína nas pastagens na época seca vai limitar o crescimento das bactérias, as bactérias ruminais. E essas bactérias, se eu tenho menos bactéria no rumen, eu vou ter menos fibra sendo aproveitada no rumen. Tá? Então o animal consome menos capim, o animal ganha menos peso, vai ter menos energia sendo produzida no rumen, vai ter menos proteína microbiana sendo produzida. Então, e qual o limite, professor? Qual o limite de proteína bruta que o pasto tem que ter? Está acima de 7%. Abaixo de 7% de proteína bruta já vai limitar o crescimento de micro-organismos no rumen. Vai limitar o crescimento de bactéria no rumen. Então, um pasto com menos de 7% de proteína bruta já vai ter uma limitação do crescimento de bactérias no rumen. Tá? Menos bactéria no rumen, menos capim, menos bactéria para digerir o capim, menos energia, menos proteína para o animal. Então, na época seca do ano, eu preciso suplementar com o quê? Na época seca do ano, eu preciso suplementar com suplementos ricos em proteína, de proteína degradável no rumen. O que é proteína degradável no rumen? Aquela proteína que vai chegar no rumen e vai ser utilizada pelas bactérias para o seu crescimento, para o seu desenvolvimento, para a sua multiplicação. É a proteína que a bactéria vai pegar, incorporar e multiplicar. A bactéria vai se multiplicar usando essa proteína. Então, qual a fonte mais comum de proteína degradável no rumen que nós temos? A ureia. A ureia é uma fonte de proteína degradável no rumen barata. É uma forma eficiente de você fornecer proteína degradável no rumen na época seca do ano. Por isso que nós temos aí todo suplemento, seja ele suplemento mineral ou suplemento proteinado, para época seca, ele tem ureia. Eu posso começar fornecendo só um suplemento mineral com ureia, eu já vou ajudar. Ou posso fornecer um proteinado, que já tem uma fonte de energia, que é o milho, uma fonte de proteína, que é o farelo de soja, mais a fonte de proteína degradável no rumen, que é a ureia. Eu já vou ajudar, porque a ureia vai chegar no rumen e as bactérias vão pegar o nitrogênio da ureia e vão se multiplicar. Vai ter mais bactéria no rumen. Com mais bactéria no rumen, eu vou ter mais digestão da fibra. O animal vai comer mais capim. Quando eu forneço um suplemento proteinado, quando eu forneço um sal mineral com ureia, eu vou aumentar o consumo do capim seco. É o que a gente chama de efeito aditivo, né? O animal está comendo suplemento, está aumentando o consumo do pasto, o suplemento está fazendo o suplemento está proporcionando um aumento no consumo do pasto, porque aumentou as bactérias no rumen ali, aumentou a taxa de passagem, o capim está passando mais rápido, o animal está comendo mais capim, o animal embucha menos. Tá? Então, toda a suplementação na época seca ela vai ter ureia, porque é a fonte de proteína, a fonte mais barata de proteína degradável no rumen que nós temos. Tá? Então, por isso que os suplementos na seca devem suprir o quê? Quando eu penso em suplementação na seca, eu estou pensando em suprir primeiro, atender primeiro a exigência das bactérias ruminais, porque elas que vão digerir o capim. São as bactérias do rumen que conseguem digerir o capim. O animal só consegue transformar capim em carne e leite porque tem as bactérias do rumen. As bactérias do rumen que fazem um trabalho de digestão do capim, vão digerir esse capim, vão fermentar essa fibra, esse carboidrato fibroso, transformar isso em energia, em proteína microbiana para o animal. Tá? As bactérias do rumen, elas conseguem pegar esse capim, fermentar esse capim para a sua alimentação e jogar. Ela pega o capim, digere o capim para o bovino, e fornece para o bovino energia na forma de ácidos graxos voláteis, e depois essa bactéria vai morrer, e essa bactéria é rica em proteína, e o bovino vai absorver essa bactéria, que é fonte de proteína para ele. Então, quanto mais bactéria tiver no rumen, mais energia para o animal ganhar peso, e mais proteína, porque a bactéria vai morrer depois, e vai fornecer proteína para o animal, ela vai ser digerida, né, lá no intestino delgado, vai ser digerida, e o animal vai conseguir absorver os aminoácidos dessa proteína microbiana, sendo que essa proteína microbiana é uma proteína rica, riquíssima, é uma proteína de alto valor biológico, rica em aminoácidos, consegue suprir muito bem a exigência nutricional em proteína desse animal. Então, quanto mais bactéria no rumen eu tiver, melhor, porque as bactérias vão conseguir fermentar mais fibra,
vai, a taxa de passagem vai ser maior, vai produzir mais energia para o animal, tá? E vai produzir mais proteína, na forma de proteína microbiana. Por isso, na época seca do ano, eu tenho que priorizar atender a exigência das bactérias ruminais, as bactérias do rumen, para que elas possam se multiplicar e digerir mais capim e produzir mais proteína microbiana. Tá? Então, com o aumento dessa proteína, com o aumento dessas bactérias, vai aumentar o consumo de capim. O animal consome mais capim, mesmo seco. Por isso que tem que ter bucha, tem que ter um bom pasto vedado. Não importa se o capim estiver seco, mas tem que ter essa bucha, porque o pasto, mesmo seco, ele é fonte de energia. E a bactéria, para se desenvolver, precisa de energia e proteína. Então tem que ter a base, que é a macega, que é o pasto seco, para fornecer energia. E você vai fornecer a proteína via suplemento, ou suplemento mineral com ureia, ou suplemento proteinado de baixo consumo, ou suplemento proteico energético. Todos eles vão ter ureia, que é a fonte de proteína degradável no rumen para as bactérias se multiplicarem. A bactéria utiliza o nitrogênio da ureia e consegue se multiplicar através desse nitrogênio que a ureia libera no rumen. Tá? Então, eu vou ter mais bactéria no rumen para digerir mais capim, para produzir mais energia, e essa proteína microbiana, essa bactéria vai morrer depois e ser absorvida na forma de proteína microbiana, que é uma proteína de alto valor biológico, vai fornecer muita proteína para o animal, muito aminoácido para o animal ganhar peso. O animal precisa de proteína para ganhar peso. A proteína é formadora de massa muscular. O animal precisa de aminoácido para formar peso, tá? E energia para ganhar peso também. Então, fornecendo um suplemento na época seca do ano, você vai estar aumentando essa produção de bactérias e aumentando esse fornecimento de proteína e energia para o animal ganhar peso. É por isso que o animal ganha peso na época seca do ano, quando eu forneço um proteinado, quando eu forneço um sal mineral com ureia. Professor, qual a diferença de eu fornecer um sal mineral com ureia e fornecer um proteinado? A diferença, primeiro, é a diferença de consumo. Um sal mineral com ureia, o animal vai consumir em torno de 80 a 100 gramas por dia. É só o suplemento mineral com ureia. Quanto que eu devo colocar de ureia? Começa com 10%, depois passa para 20%, depois passa para 30%. Primeira semana 10%, segunda semana 20%, terceira semana 30%. Tá? E qual a diferença do sal mineral com ureia para o proteinado? O proteinado, ele já vai ter ureia, ele já vai ter uma fonte de energia, que é o milho, já vai ter uma fonte de proteína verdadeira, que é o farelo de soja. E o consumo vai ser maior, em torno de 0,1% do peso vivo. Um animal de 300 quilos consome 300 gramas de proteinado. Então ele está consumindo mais. Já é um consumo maior. Já tem uma fonte de proteína verdadeira. Já vai fornecer os aminoácidos prontinhos ali, ó, para a bactéria incorporar. Já vai ajudar a aumentar a produção de proteína microbiana. Eu tenho a fonte de proteína degradável no rumen, que vai aumentar. Que vai aumentar também a produção de proteína microbiana. Eu tenho milho, que é uma fonte de energia, que ajuda também na produção de proteína microbiana e ajuda a produzir também, ajuda como fonte de energia. As bactérias também vão utilizar, né, esses carboidratos do milho, fermentar e produzir os ácidos graxos voláteis. Então, quando eu forneço um proteinado, eu já estou fornecendo mais energia, aumento o consumo desses animais, o consumo já é mais constante, então eu consigo mineralizar esses animais de forma mais eficiente. Eles sempre estão consumindo o suplemento mineral, porque eles vão consumir por causa do milho, por causa da soja. O proteinado é o chama. O milho e a soja é o chama. É alimento de alta palatabilidade. Então, quando eu forneço um proteinado, eu estou estimulando o consumo de suplemento mineral, estimulando o consumo da ureia. E estimulando os animais irem no coxo todo dia para lamber esse suplemento mineral. Então, eu tenho uma mineralização correta dos animais, eles estão consumindo de forma adequada o suplemento mineral que está no proteinado, eles estão consumindo de forma adequada a ureia que está naquele proteinado, tá? De forma a suprir a exigência de proteína degradável no rumen dessas bactérias, e tem um consumo extra aí de proteína degradável, tem um consumo extra aí nesse suplemento de proteína verdadeira, que é o farelo de soja, e um consumo extra de energia, que é o milho ou o sorgo, que vai ajudar também nessa fermentação ruminal, na produção de ácidos graxos voláteis e na produção de proteína microbiana. Então, o proteinado já vai gerar um maior ganho de peso em relação ao suplemento mineral com ureia.
Qual o ganho de peso? Geralmente o animal, se ele consumir o custo-benefício do proteinado, é um dos melhores que tem. Geralmente é um grama de consumo para um grama de ganho. O animal aí na primeira seca, se ele está consumindo em torno de 300 gramas de proteinado, a tendência é que ele ganhe em torno de 300 gramas de peso. É um excelente custo-benefício. É um suplemento de baixo consumo que dá um excelente retorno. É só você avaliar qual o custo do consumo de 300 gramas de proteinado e qual o retorno que vai dar em 300 gramas de ganho. Tá? Você vai ver que o custo-benefício aí está em torno de 3 para 1. Para cada um real investido, você ganha 3 reais quando você faz uma suplementação com proteína na seca. Tá? E a outra opção seria o proteico energético. O proteico energético já é um consumo maior. O animal já vai consumir mais. Tá? Já é um consumo um pouco maior. Então esse proteico energético já é um suplemento que o animal consome em torno de 3 a 5 gramas por quilo de peso vivo. 0,3, 0,5% de peso vivo. Um animal de 300 quilos aí consumindo em torno de 900 a 1,5 kg de suplemento por dia. Então já é um suplemento que tem mais energia, tem mais proteína. Tá? É um suplemento com mais energia e menos ureia. Menos limitador de consumo. O consumo já é maior. O proteico energético você tem que avaliar bem, porque o proteico energético já é um gasto maior. Tá? Então o custo-benefício é um pouco menor se comparado com o proteinado de baixo consumo. Só que o proteico energético ele pode ser utilizado para quê? Para você aumentar a taxa de lotação, né? Se você tem pouco pasto, ou se você quiser acelerar mais o ganho. Você não pode suplementar com um suplemento proteico energético na seca e depois voltar para o sal mineral nas águas. Você vai estar desacelerando o ganho. Tá? Mas em relação à suplementação, a suplementação com proteína de baixo consumo é que tem o melhor custo-benefício. O proteico energético é para situações que você quer acelerar mais, encurtar mais o ciclo. Tá? Aí você coloca mais um pouquinho de energia e proteína, um consumo maior, para o animal ganhar mais peso nas águas, na seca, para o animal ganhar mais peso na seca. O ganho de peso desse proteinado, esse proteico energético, é em torno de 350 gramas a mais se comparado só um sal mineral com ureia. Então o ganho vai ser bem maior se comparado apenas a suplementação mineral com sal mineral com ureia. Então, em relação à suplementação de animais em recria, temos essas três estratégias, né? O sal mineral com ureia, que com o ganho de peso vai ser praticamente, o animal não perde e nem ganha. O ganho de peso vai ser muito baixo, em torno de 50 gramas, 50 a 100 gramas. O proteinado de seca de baixo consumo, que o ganho já vai ser em torno de 200 a 250 gramas a mais, se comparado só com o sal mineral com ureia. E o suplemento proteico energético já vai ter mais proteína, já vai ter mais energia, né, se comparado com o proteinado, um consumo maior, e o ganho de peso vai ser maior também, um ganho de peso de 350 gramas a mais se comparado ao sal mineral com ureia. Tá? O que importa é, o animal está começando a época seca agora, nós estamos em maio, em muitas regiões aí o pasto já está seco. O que importa é você se planejar de forma antecipada, qual a estratégia de suplementação que você vai fazer. Tá? Você mexe com gado de cria, você mexe com recria, o que você deve fazer? Para quem mexe com recria, pessoal, é um proteinado de baixo consumo para cima. Não fornecer sal mineral com ureia. É um proteinado de baixo consumo para cima. Tá? Para quem mexe com cria, se as vacas estiverem com bom score corporal, um sal mineral com ureia, segura, porque elas estão aí desmamando a bezerrada, e com outro bezerro na barriga no início da gestação. Não dá para segurar com sal mineral com ureia. Mas se as vacas tiverem, se o pasto tiver um pouco mais sentido, as vacas tiverem mais sentido, tem que ser um proteinado também. Se o cara quer encurtar o ciclo, joga um proteico energético para aumentar o ganho de peso. Mas tudo isso tem que ser planejado. Tudo tem que ser planejado. O que importa é, na época seca, não pode faltar proteína degradável no rumen. E a fonte mais barata de proteína degradável no rumen é a ureia. Por isso que todos os suplementos para época seca, eles têm a ureia. Ou em maior quantidade ou em menor quantidade. Quanto maior o consumo do suplemento, menos ureia, porque a ureia também limita esse consumo. Né? Então, pessoal, essa foi mais uma dica sobre suplementação.
Se tiver alguma dúvida, escreva aqui embaixo que eu vou responder para você. Bom, um abraço e até as próximas dicas.